2500. 18.900, acho que era melhor do que 4.
Quando eu agachar minha aula 4-1, quando estabilizar? Na minha aula 4-1, quando eu estabilizar o pistão a 0, vem 8, 0 graus. Mas eu devo agachar minha aula 4-1. Isso deve dar uma pegada de trás de uma vez. Razão menorzinha, 200 metros assim.500. Okay. 100 above. 200. Minimum. 100. 50. 40. 30. 20. Retard. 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 5. I'll deploy. Reverse rate this out. Right.
Efendim.